Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Continue no ritmo. Tropas liberadas. O inimigo foi eliminado. Thank you.
frente. Foi eliminado.
Sua equipe destruiu uma torre.
Sua equipe destruiu uma torre. Killing spree. O inimigo foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Um aliado foi eliminado.
surgirá em breve. O inibidor inimigo ressurgirá em breve. Destruiu uma torre. O inimigo foi eliminado.